Isso aí já é um pilão aí, ó, já? Esse aqui já tá preparando uma. Viu? Legal. Esse aqui tá preparando uma. Ah, aqui já tem os pilão também. Isso tudo é eucalipto, seu João? Não, esse aqui, esse daqui é canela. Esse aqui é canela? É, aquele que está preparando lá é eucalipto. Aquele eucalipto. É. E esses dois que estão aqui? Esse aqui é caguantã. Caguantã? Caguantã. Mas é um caguantã criado esse? Criado. Olha. Os dois que é caguantã. Caguantã. É. E essas madeiras o senhor acha caída então na mata? Caído na mata, é. Já legal. Faz mais de 10 anos que está caído. Mais de 10 anos? Mais de 10 anos. Legal. Ô, seu João, eu queria conversar com o senhor um pouquinho. Ah. Onde que a gente podia, o senhor aqui, podia ó, sentar? Aqui tá preparando a roda, aqui, ó. Ah, aqui ó. Tá a roda. O senhor Jacuí tá preparando. Vendo? Essa roda é pra um carrinho de boi. Vai sair igual aquela que tá lá pendurada lá. Igual aquela que tá pendurada isso. Lá. Isso. Então, e aí, as ferramentas que eles usam aqui é tudo que tá aí. Aí opa. O seu Joaquim. Seu Joaquim. Pode filmar ele também. Ô, seu Joaquim, boa tarde. Boa tarde. Posso filmar o senhor? Tudo bom? Chico Abelha. Ele veio fazendo propaganda sua. Ah, é? É. O senhor trabalha aqui na marcenaria também, não? Faço. Tudo bom, senhor aqui, né? O senhor trabalha aqui também, eu? Não? É. Eu faço reino, alguma coisinha, faço rodinha. Ele faço... que é o mestre. Aí que tá fazendo pro é senhor? É. É. Então vocês são parceiros, na verdade. É isso. Trabalha junto, é. Trabalha junto os dois. Ô, seu Joaquim. Hoje eu vim entrevistar ele. É. Então, mas é aí os trabalhos que ele faz. Mas ele falou que o senhor é uma pessoa muito interessante, que tem muita história para contar. Bem. Eu queria voltar aqui outro dia. Bem, o senhor tem telefone? Tem. Tem? O senhor tem de cabeça ou não tem? Tem. Pode falar? Pode. Aí eu combino o dia que eu venho e falar tá. Com o senhor. Como é que é o seu número? É 8157-2315. Ok, aí eu ligo pro senhor pra gente marcar, daí eu venho conversar. Tá. Daí eu passo umas horas aqui. Tá. Que hoje ele tem que voltar logo pra trabalho. É. É bom. Ficou bom o vilãozão, né, João? O senhor viu? É. Essa madeira aí nós trouxemos domingo, Chico. Domingo? É. E já fizeram o pilão? Domingo de tarde nós tava serrando nela. Então você já tá terceirizando o serviço, né? Já. Tá. Esse pilão de. Que saiu por hoje, agora ficou mais bacana do ano, ficou? Ficou, né? Esse aqui, né? Ficou. Eu achei que ficou mais... Mais aprumado, né? É, mais legal agora, né? É. É igual o Toninho, eles que fizeram o pilão lá, fizeram pra ele, mas que o pilão ficou assim, é. É, né? É. Ô, seu Joaquim, como é que o senhor cava esse buraco aqui do pilão? Como o Pedro que, é? Que tem feito ele é... Agora ele vai fomentar o carro. Fura. Ah, chegou mais um. Ele fura o primeiro com trago, até lá embaixo, depois vai lascando assim. Com uma broca elétrica? É, aí depois que cabe o motosserra aqui, ele rasga o motosserra. Tá, vamos esperar. Boa tarde, você que é o Pedro? Esse é o Pedro, opa. Ele que faz o pilão. Ah, você que faz o pilão? É. Faço o pilão. Então, é seu pai, seu Joaquim? Eu tava perguntando pra ele como que você faz esse buraco aí do pilão. Antigamente a turma fazia com fogo e ia cavando caco de vidro, né? Eu furo primeiro com a broca. Com a broca. Furo, depois eu tiro um pouco até servir a motosserra dele, depois dou umas fitaiadas nele e faço formar o resto. Com motosserra também? Com motosserra também. Ah. Depois você dá o acendedor de fogo, né? E aí, como é que você viu fazer antigamente pilão ou não? Você só pegou essa época mais moderna? Não, eu não, antigamente não vi como que faz. Como que faz, né? Não. Ô, seu Joaquim, como que fazia pilão antigamente? Ah, tinha trincha, né? É uma ferramenta já apropriada para isso. Aí pega e já vai fazendo buraco lá, depois que chega no ponto, aí vai só lascando de roda. Hoje eu aqui porque mas como que é essa trincha, seu Joaquim? A trincha é um tipo de uma cavadeira, um formão. Só que ele é torto. Cabo. Ele é torto. Ele é goivado assim. Ele é goivado. É, e é, ele é pançudo assim, é grosso. Uhum. E aí fura até lá no ponto, depois vai batendo assim, tipo. Vai lascando e tirando os cavacos. Hoje tá fácil de fazer, né? Aí é fácil, mas nós não temos trincha e não tá existindo pra gente comprar. Eles fazem na atividade, é um formão, não vale nada. É, né? É. Daquele jeito até a gente faz. É, né? É. Então, antigamente demorava quanto tempo pra fazer um pilão? Ah, um dia, mais ou menos. O quê? Um dia? É pra... Com a goiva? É, pra furar um pilão, um dia, dia e meio, né?
Março, 2 dias. Pilão no Mujó, mesmo um homem fez lá. Meu pai, 2 dias fez. É, né? É. Mas se for uma madeira dura, demora mais, né? Era peroba. Era peroba? É. Achava na mata peroba? Ou não? Ah, de primeiro tinha algum assim, caído já, o pessoal aproveitava e fazia essa coisa, né? Peroba rosa? É, peroba rosa. Peroba rosa, é. Né? Que madeira mais que é boa para fazer pilão, seu Joaquim? Ah, madeira boa para fazer pilão é maçaranduba, mas é no mato, é difícil, né? Aqui tem maçaranduba ainda? Tem, ainda tem, existe alguma para essas matas aí. Litoral, né? Uhum. Só que não, mais no litoral, pode, né? Cortar mais, né? É, agora não pode cortar, né? É. E essa aí ele tava falando que é canguantã, né? É. Nossa, uma canguantã grosso esse, hein? É, que lá é canela. Criadão, né? Canguantã branco, né? Diz que dá grosso, né? É. Ô, seu Joaquim, já que nós estamos conversando aqui, eu vim conversar com ele, mas eu acho que eu vou ter que perguntar pro senhor, porque o senhor que tá botando a mão na massa. Isso mesmo. É. Ô, seu Joaquim, o senhor nasceu onde? Aqui nas Canoas, abaixo das Canoas, ali embaixo. Mas o que que é? Paraibuna aqui, não? É, Paraibuna. Aqui é Paraibuna. É, Paraibuna. Como que é o nome inteiro, senhor, do senhor? Joaquim Fidel Serra. E o senhor nasceu em que data? Aí foi... 33, mas... 1933? É. E o que que seus pais faziam, seu pai e sua mãe? Fazia rapadura. Rapadura? É. E o senhor ajudava eles a fazer, não? Pô, né? Nascemos, criamos na rapadura. Rapadura? É. Mas eles plantavam cana ou comprava dos outros? Ah, comprava. Meu pai tinha 10, 20 quadras de cana e não vencia. Não vencia? É, fazer. E vendia onde a rapadura? Ah, para os armazéns, em todo lugar. E levava que jeito as rapaduras? Ah, levava no cargueiro, né? Naquele tempo era no cargueiro. É. Mas era cargueiro com mula, burro ou cavalo? Cavalo levava. Cavalo. É. Tá certo. E o senhor foi na escola, não? Não fui. Não foi? É. Por que você não foi na escola? Ah, naquele tempo era difícil, muito longe, não tinha jeito, né? É muito longe demais. Deixa eu ficar pro lado de cá, porque... Isso, agora tá melhor aqui. Não aparecia sua cara por causa do sol. É. Pronto. Então, o senhor não foi na escola porque era longe? Era longe. Muito era longe. Difícil, é. E naquele tempo quase ninguém estudava, mas era muito pouca gente, não... Pouca muito, gente estudava? É, muito pouca gente que estudava. Que idade o senhor começou a ajudar seu pai, seu Joaquim? Ah, desde 8 anos, mais ou menos, ia fazer alguma coisinha, né? Desde 8 anos? É. Mas o que que era que o senhor fazia, você lembra? Eu jogava bagaço no engenho, tocava animar no engenho. Ah, era relacionado com o engenho mesmo? É, com o engenho. E a terra era dele lá? Era dele, era dele lá. E a casa de vocês, que jeito que era, seu Joaquim? A casa do meu pai era casa de teia, assim, de 4 águas. Muito bacana lá onde era a casa. Mas era de pau a pique, não? Era de pau a pique. Pau a pique? É. É lá no Lourenço Velho. Aham. É. E vocês tinham banheiro dentro de casa ou não tinha? Nesse tempo não tinha ainda. Eu usava. Usava lá fora? É, lá fora. Depois fez. E o chão era batido ou era de tábua, suaio? O chão? É. O chão é tijolado. Ah, tijolado? É, tijolado. Vocês que queimaram o tijolo lá mesmo, não foi? É, comprava o tijolo, né? Comprava, né? Naquele tempo era pouco lareira também que tinha, né? Uhum. E o banho, seu Joaquim, como é que vocês faziam? Era na bacia, né? Mas bacia de metal ou era gamela? É, bacia dessa de zincada, né? Zincada. É. E tinha rádio na sua casa ou não tinha? Ah, depois de muito tempo, meu pai arrumou rádio. Uhum. É. Tinha um radinho lá, pilha. Porque até era uma pilhona grande assim, né? E durava 10 meses, 1 ano a pilha. Ô, seu Joaquim... Quando o senhor era criança, o senhor lembra que o senhor brincava do quê? Ah, eu fazia carrinho de pau para rodar nela de cida. Carrinho de pau? É. Matava passarinho também? Ah, é, gostava. Né? Um estilingue, né? O senhor comia os passarinhos ou não comia? Ah, é, quando matava passarinho, comia. Comia, né? É. E a turma caçava? Ah, naquele tempo caçava muito, não era paca, era veado, jacu, é o que caía na frente. Tava no chumbo, né? O senhor chegou a caçar também, não? Eu cheguei a caçar um pouco também. É? É. Gostava de caçar? Ah, eu gostava. Uhum. É. E o senhor ficou nesse lugar que o senhor falou que o senhor nasceu até quando? Até vir a represa aí. Ah, quando chegou a represa o senhor teve que sair? Aí fui embora. Aí o senhor veio pra cá onde o senhor tá hoje, não? Não, eu fui pra... lá no Limoeiro. Lá em São José dos Campos? É. Ah, eu fiquei no Limoeiro lá 12 anos. 12 anos lá? É.
Aí depois voltei aqui de novo. Voltou pra cá? É. E essa marcenaria aqui, de quem que é? Sua ou dos filhos? É minha. É sua? É nossa aqui, né? Mas por que que você começou a mexer com isso? Ah, eu faz muito tempo que eu mexo com isso, há uns 40 anos em diante e mais. Mas lá no Limoeiro você já começou então? Não, já era daqui. Ah, daqui mesmo, antes de sair pra lá. É, daqui mesmo, já mexi com madeira. Uhum. Então, ô, seu Joaquim, lá, o senhor casou lá, né, nesse lugar que o senhor nasceu ou não? É, aqui mesmo. Como é que chama mesmo? Esqueci o nome, é? Joaquim Fidelis. Não, o lugar que o senhor nasceu. Ali é Canoa, né? Canoa, o senhor falou, né? Agora é Canoa. O senhor conheceu sua esposa lá? É, era vizinha lá. Era vizinha? Como que é o nome dela? Maurina. Ela viva ainda? Ah, tá aí. Tá aqui, dona Maurina? Legal. É. Então, como é que foi? Naquele tempo era diferente, né? Ah, pra, era. Pra isso. Namorar, como que foi? Ah, é. A gente nasceu no... Assim era no bar e foi indo e deu certo, né? Uhum. E casou. Tá, mas aí o senhor teve que pedir pra ela, não teve? Pro pai dela? Ah, é isso, é. Como que era isso de pedir? Aí a gente foi lá e combinou e tudo certo, né? O senhor pediu pro pai dela? É. Mas teve festa? Não teve. Não? Não. E aí quantos filhos vocês tiveram? Quatro. Quatro? É, dois casal. Foi de parteira ou foi no hospital? Parteira. Tudo parteira? É. O senhor lembra como é que era? O senhor que ia chamar a parteira ou não? Aí tem que ir, né? Tinha que ir, né? E a dona Maurina fazia resguardo, dieta, ah, tudo? Ah, fazia. Né? Resguardava tudo. Resguardava certinho. Tudo certinho. Legal. Tudo, é. E os quatro filhos, então, seu nasceram em casa, tudo de parteira? Parteira, dois casal. Fala... Oi, diga. Eu tenho uma que mora em Jacareí. Aham. Uhum. E quando eu fui pra lá, ela casou pra lá e ficou. Ah, ficou pra lá, né? É. E quando ficava doente naquela época, seu Joaquim? Ah, era difícil, né? Tinha que fazer consulta, e médico, ver, tinha que pagar, não tinha... Mas era na farmácia fazer consulta. Mas vocês não tinham remédio do mato? Não usavam remédio do mato? Ah, eu usava, quando dava certo, eu usava o remédio do mato. Né? O senhor lembra de algum remédio que usava ou não? Ah, é, conforme o que eu estava usando, como é, sofrendo, eu usava um remédio de acordo, né? É. Mas o senhor não lembra quais eram os remédios? Eu não sei, sempre era remédio caseiro, né? Sei. É. As mulheres que cuidavam mais disso, será? Isso, é. Tá bom. O senhor Joaquim, o senhor lembra quando o senhor morava aqui? O senhor imaginava como que ia ser a sua vida quando fosse adulto? Ah, é difícil saber, né? O senhor não pensava nisso, não? A gente pensava, mas vai tocando a vida de acordo com o que a gente pode, né? De acordo com o que vai aparecendo. É. E assombração? Tinha assombração aqui? O pessoal falava que tinha, né? E o senhor nunca viu? Não. Nunca viu? Ah, não quero ver, não. O senhor não quer ver, não? Não. Tá. E festa? Se tinha festa no seu bairro? Ah, sempre tinha remédio, na Varginha, na Canoa, nas Pitas, né? Uhum. A gente gostava de ir na festinha, né? O que tinha nas festas? Que música que tocava, você lembra? Ah, tinha Afogado, tinha Moçambique, e a brincadeira lá, né? Tinha catira? É. Tinha catira bate-pé? É, não era catira, era Moçambique. Moçambique? É, sempre tinha. São Gonçalo tinha? Não tinha. Não tinha São Gonçalo? É, eu não cheguei a ver essas... Jongo tinha, se eu lembro, jongo? Jongo sempre tinha. Batia um tambor? É isso, é. Como que era o jongo que você ouviu, o senhor lembra? Ah, era cantar um desafiando o outro. Um era, desafiando o outro. É. Quantos tambor que era, o senhor lembra? É um só. Só tinha um tambor? É, só um só. Uhum. E aquela folia de reis, tinha? Tinha também. Visitava os presépios? Ah, né? É, presépio, é. Folia do Divino tinha ou não tinha? Sabe? Sempre passava bandeira do Divino. Passava, né? É, sempre tinha. Seu pai dava pouso ou não dava? Às vezes dava, às vezes passava de dia, né? Uhum. Ia pra frente, né? Tá certo. É. Ô, seu João Joaquim, as coisas que o senhor faz aqui, o senhor faz pra, pra vender? O tudo? Que? O que, que o senhor faz aqui? O pessoal encomenda as coisas e faz, né? Encomenda, né? É. O senhor não faz nada pra já... É, avulso, eu sempre não faço, é. Então tá bom. É. Então, seu Joaquim, eu... Agradeço, senhora. Vou conversar um pouquinho agora com o nosso amigo que me trouxe aqui. Conversar com o João. Ah, tá João. Bom? É, tá. Obrigado, viu? De nada. Então esse telefone aí, se a turma quiser encomendar, janela, porta, tudo o senhor mexe com isso. Eu quase não tô fazendo essas coisas, mas meu filho faz, né? Seu filho, o Pedro faz? É, o Pedro faz. Então tá bom. É. Obrigado, seu Joaquim. De nada. Quer conhecer a minha esposa? Não conheço. Vamos? Vamos lá conhecer ela? Eu vou até conhecer, você vem junto, tá bom?
Boa tarde, dona Maurina. Boa tarde. Muito prazer, eu sou o Chico. Obrigado. A senhora é dona Maurina? É. É. Ô, dona Maurina, eu tava perguntando para o seu Joaquim, como é que vocês se conheceram? A senhora lembra como é que foi? Ele morava, nosso terreno, o terreno era junto, sabe? Sei. Do lado do meu pai e outro lado do pai dele. Era vizinho. É, daí crescemos junto, a criançada, tudo cresceu junto. Uh-huh. E como é que era namorar naquela época? Não era igual hoje, né? Ah, não, era com muito respeito, né? Era respeito. É, muito respeito. Não pegava na mão nem nada? Não, não. E como é que a senhora ficou sabendo que ele estava interessado? Ah, o pessoal falaram pra mim que ele estava interessado em casar comigo. Quem sabe se vai casa mais tarde. Ah, tá. Vieram avisar pra senhora, então. É. Aí a senhora disse que... Depois ele foi pra Lorena, uh-huh, serviu o exército, depois que ele veio de lá que nós casamos. Uh-huh. Ô, dona Marina, eu tô sentindo um cheirinho de fumaça. A senhora tem fogão de lenha? Tenho fogão de lenha. Vamos conversar do lado do fogão de lenha? Porque os pessoal gosta de ver o fogão de lenha. É um quebra-galho. Ah, olha que bonitinho. Olha que... Parece um fogãozinho de casa de boneca, né? É só pra quebrar o galho, né? Pequenininho, né? É. A senhora cozinha todo dia nele, não? Como não, que é? Sim, só quando cava o galho até ir buscar para ele, eu faço qualquer coisa mas nele. Mas é pra quentar uma água. Mas pra esquentar uma água, deixar o café sempre quente, é isso, né? É, a comida tá sempre certo. Fica aí. Ô, dona Maurina, a senhora nasceu então no, na Canoas também? É, no bairro das Canoas. Bairro das Canoas. O que seu pai e sua mãe faziam? Ah, meu pai fazia rapadura. Ah, igual o pai dele, então? É, fazia rapadura, fazia pinga. Pinga também? É, tinha uma vaquinha, duas vaquinhas que dava leite. Uhum. É, as coisas que ele fazia lá. Era isso que ele fazia? É. E a mesma coisa, levava para os armazéns para vender, então? É, levava a pinga, uhum, a rapadura. Uhum. E a senhora foi na escola, dona Maurina? Não fui, na escola não, na escola não fui. Por que a senhora não foi na escola? Não sei por que atrapalhou que eu não fui na escola. A senhora queria ter ido, será? Ah, eu queria ter ido, mas não pude ir. Não deu pra ir, né? É. Como que é o nome inteiro seu, dona Maurina? O meu nome é Maurina Bárbara Serra. Serra? É. E a senhora nasceu que data, a senhora sabe? Que ano que a senhora nasceu? É dia 24 de abril. Só eu esqueço a data. E quantos anos a senhora tem? Eu tô com 79, fiz agora em abril. Então depois a gente faz a conta, pra saber quanto que dá. É. Eu acho que é 47, 48, mais ou menos. Ah, ela é bem mais nova que o senhor, então. É, é mais nova. Ô, dona Maurina, como que era a casa dos seus pais? Que jeito que era? Era de pau a pique. Pau a pique, rebocadinha assim, mas era de pau a pique. Uhum. E as telhas eram do quê? É, o telhado era de sapé. Ah, de sapé? É, de sapé. Era de sapé, né? É porque eu acho que o senhor falou que a sua casa era de telha, não é? Era de telha. A sua era de telha? É. Mas a dela era de sapé? Era de sapé. Tinha que trocar o sapé de vez em quando? De vez em quando trocava. É. Mas dura demais. Era dura, dura muito. E o barro que a senhora que fazia, botava nas paredes, que barro que era? Ah, era barro dessa terra amarela, misturado com areia, um pouquinho de cimento. Ah, botava cimento? Você botava um pouquinho de cimento. Mas e não botava aquele barro branco que era pra rebocar também? Não, né? Passava cal mesmo. Passava cal? É. Usava cal. O banheiro era onde, dona Marina? Tinha banheiro dentro da casa? Dentro da casa não tinha. Não tinha? Não. E fazia fora era mesmo? Era fora. Tá, mas tinha uma casinha ou era no meio do mato? Era casinha. Tinha uma casinha? É, tinha uma casinha. Tá certo. E banho vocês tomavam como? Ah, tomava na bacia, que não tinha chuveiro, não tinha energia. Não tinha energia, né? Não tinha. Na casa dele tinha rádio, na sua casa também tinha? Tinha, mas só que a rádio é a pilha, né? Rádio é a pilha, né? É. E quantos irmãos vocês eram? Hã? Não, é boa viagem. Boa viagem. Você não vai dar dinheiro para trazer o negócio? Fodeu. Ah, dei. Então, dona Maurina, o que vocês brincavam quando era criança? Nós não brincavamos. Com 10 anos nós já trabalhávamos. Ajudava a pichar bagaço, ajudava a buscar cana no canaviar, descarregar o cargueiro, lavar forma. Essas coisas que nós fazíamos. Mas antes dos 10 anos brincava, não brincava? É, mas não tinha nem um bonequinho pra brincar. Mas brincava então com o quê? Ah, com qualquer coisinha, com um pedacinho de madeira. Inventava? Inventava. Não fazia boneca das... Não, não. Não? Não. Mas não cantava alguma música? Ah, cantava, né? Cantava. Os outros mania eram cantora pra cantar bonito pra caramba. Mas e a senhora não cantava? E cantava, mas era muito difícil. Não, a senhora não lembra nenhuma música? Não, não lembro. Não lembra mais.
E depois, a senhora casou com o seu Joaquim, né? Como é que foi ter os filhos? Foi com parteira, ele falou, né? É, foi com parteira. Como que era a senhora depois fazer o resguardo e a dieta? Ah, fazia, a gente já sabia mais ou menos a dieta, né? Uhum. A gente fazia, mas os partos foi tudo normal. Dos quatro foi até dois casal. Sim. E tudo foi bem. Uhum. Tudo foi bem. Mas eu quero saber como que era a dieta e o resguardo. Quanto tempo que ficava de resguardo? 40 dias. 40? É. E o que que comia na dieta? A gente criava muito frango. Uhum. Tinha frangado, comia frango. Comia frango? É. Mas assim, tinha alguma coisa especial assim que não podia sair do quarto até um certo dia? É, os par de dias não pode. A criança mesmo fica 8 dias, né? Fica 8 dias? É, pra depois tirar de dentro. Por causa do que que fica 8 dias? Diz que é perigoso dar doença no neném, né? É perigoso, né? É perigoso. Não tinha aquela coisa de enfiar tesoura com o rosário também? Não. Isso aí não tinha na sua casa? Não tinha. Não. Como é que vocês faziam pra cortar cabelo, dona Maurina? Ah, nem eu parei muito cortar. É? É, o Joaquim ia, a gente sempre vai. Vocês iam pra Paraibuna pra cortar o cabelo? Ia. Que distância que dava isso? Que distância que dava, Joaquim? Tava na nossa casa de Paraibuna. Ah, lá, dá um. É longe, não. Tem um. Daqui lá tem 18 quilômetros. Né? 18 quilômetros? Vocês iam a pé? Não, não, nem pegava condução. Nem pegava condução pra ir ônibus, perua. Mas já tinha ônibus? Tinha. Olha. Leiteiro, ah, o caminhão, caminhão do leite, né? É, o caminhão do leite também levava. Caminhão do leite, né? É. O que vocês comiam naquele tempo, dona Maurina? O que era o café? Nós plantava todas as coisas, nós plantava arroz, uhum. Plantava feijão, plantava batatinha, uhum. Plantava milho. Nós comia o mantimento que nós plantava. E frango e porco também tinha? É, tinha. Mas o café da manhã de vocês, o que que era? Era café de guarapa. Guarapa de cana. Garapa de cana. É. É, rapadura. Tá, mas aí o que comia de manhã, assim, por exemplo, junto com o café de garapa? Ah, sempre fazia bolo, comprava farinha, dessa farinha branca, muito comprava boa, farinha, né? Branca? É. Aham. Uhum. E vocês faziam alguma outra coisa, assim, tipo uma farinha de milho, uma farinha de mandioca? Também não fazia isso? Não, não. Vocês compravam? Farinha não fazia. E roupa, quem que fazia? A roupa eu mesmo fazia, a nossa roupa. A senhora fazia? Eu fazia. Uhum. E a senhora tinha uma máquina então para costurar? Tinha, tinha. E quando ficava doente, o que que fazia? Ah, tinha que pegar a condução e ir pra cidade, né? Mas não tomava remédio do mato? Tomava chá, tomava muita coisa. O que a senhora lembra daqueles tempos que usava? Ah, a gente tomava chá de camomila, tomava chá de cidrão. Chá de erva cidreira, uhum. Eram os remédios que a gente tomava na roça, né? Uhum. Quando a doença era coisa simples, né? Quando era mais simples. É, quando era mais grave, tinha ido na cidade fazer consulta. Daí ia pra cidade fazer consulta. É. E eu perguntei pro seu Joaquim, história de assombração. Ele falou que nunca viu. E a senhora, já eu viu? Eu também nunca vi, graças nunca a Deus. Nunca viu? Não, nunca vi. E o povo não contava a história? Contava. A senhora lembra alguma? É, eu não lembro agora no momento, mas meu pai contava. Seu pai contava? Contava. E aquela história da cobra mamar na mulher e botar o rabo na boca da criança, a senhora lembra disso ou não? Ah, não lembro, meu pai falava isso. Ele falava isso? Falava. Falava de saci, lobisomem, mula sem cabeça? Isso. E hoje ninguém mais fala disso, ninguém, né? Ninguém fala mais disso, né? Por que será, dona Marina? É certo, acabou, não? É. Acabou. O meu irmão falou que depois que entrou a estrada aí, que os carros mataram tudo a assombração. Ah, os carros atropelou a assombração. Não tem mais, né? É, não tem mais assombração, nem lobisomem, nem nada. Tá certo. Ô, dona Maurina, o seu Joaquim falou que vocês moraram no Limoeiro alguns anos, né? Moremos. Que praticamente é cidade ali, é né? É cidade já, né? O que a senhora achou de morar na cidade? Eu não gostei muito, não. Eu gosto mais da roça. Porque a gente nasceu e cresceu e toda a vida morou na roça. Uhum. Eu morei um pouco lá, mas depois nem saí. Eu não gostei de lá, não. Não gostou? Não. Por que a roça é melhor? Ah, não sei. É mais sossegada pra gente. Uhum. É mais tranquilo. Não tem muita gente enchendo a paciência, né? Uhum. É bom. É bom. É bom.
Ô, dona Maurinda, daqui pra frente, o que, que a senhora espera da sua vida? Tem alguma coisa que a senhora quer fazer ainda, especial? Ah, depende, não. Depende do quê? Ah, depende de dinheiro, tempo, né? Ah, é? É. Então a senhora tem um sonho ainda de realizar alguma coisa, né? É, tenho. O que, que é? Construir algumas casas pros filhos? O que, que é? É, vamos ver o que, que a gente vai fazer, né? A senhora não sabe o que, que é? É, não sei ainda. Na hora que tiver o dinheiro, a senhora decide? Ah, eu decido, né? Tá bom, dona Maria. Obrigado, viu? Nada. Vamos conversar com a senhora. Eu vou tentar conversar com o nosso amigo João aí, porque eu vim aqui pra entrevistar ele, né? É. Aí ele falou que tinha vocês aqui, eu comecei a falar com vocês, aí mudou um pouquinho a história. Tá bom, com licença. Muito obrigado, viu? Nada. Obrigado, senhor. Alô. Negócio importante aqui. Diga. A forma de tijolo que ele que faz a forma de tijolo, faz olaria e tudo. Ah, tem olaria ainda que compra o seu? Olha que legal. Ah, que legal, Pedro. Isso aí o pessoal usa então. É isso, só ele que faz aqui na região. Hoje você bota uma folha de metal ali, né? É mais fácil de sair a terra, não, né? E não gasta, canto, ó. Tá vendo? Essa aqui é antiga, né? É, forma velha. Esse aí fazer é canto. Ah, de canto. É, sempre faz aí. É? Como é? Por que, que você começou a fazer isso aí, Pedro? Como é que é essa história aí? Você começou a trabalhar por causa do pai? Como que é? É, eu ajudando ele, depois ele passou a fazer junto. Aham. Aí um dava um começo e outro acabava, dava acabamento. Aham. Mas você sempre morou na roça também, não? Sempre por aí. Você foi pro Limoeiro junto com eles? Fui junto também. E aí voltou? Só que lá eu trabalhava, lá na Embex. O que, que é isso? Embalagem, fábrica de embalagem. Ah, fábrica de embalagem, eu lembro, tinha uma fábrica. E aí, quando o pai voltou pra cá, você veio junto? Daí eu vim junto. É. Você não gostou da cidade, então, pelo jeito? Não, gostava, né? Mas vamos pra lá também, eu ficava fazendo o quê aqui? Até serviço eu roubei lá, mas não, eu vou pra lá também, então. Daí vim embora. Mas depois da história do pilão, como é que você começou a fazer o pilão? Então, o pilão... Ele não sabia fazer. Ah. Daí o pilão, eu, o João queria o pilão, vamos ver se nós faz. Né, fizemos, não saiu muito bom e foi indo melhorando. Ah, mas ninguém sabia fazer então? Não, fazia. Só o seu Joaquim. Ah, o seu Joaquim sabia. Daí ele falou assim, é assim. Tem que aprumar ele, né? Tem que alinhar o bichão primeiro daquele jeito lá. Mas eu já vi uns pilão meio tortinho, né? Tem uns que ficam meio assim, né? Tá certo. Ô Pedro, como que é o seu nome inteiro? Pedro Aparecido Barbará Serra. Você nasceu nas Canoas também, não? Nas Canoas também. Qual que é a sua idade? 52. 52, tá certo. E quando você nasceu lá, o que, que você fazia? Você ajudava os seus pais? Quer dizer, aonde você cresceu, você ajudava os pais ou você brincava? Como que era? Lá, eu ajudava também. Ajudava a fazer o que lá? Lá, então, eu trabalhava, colhia feijão, esse negócio lá, fazia rapadura, esse treco, e ficava junto, ajudando. Tudo que o seu pai e sua mãe fazia, você fazia também? Fazia também. É. E você chegou aí na escola ou não? Fui. Eu estudava no Limoeiro. Até que ano você estudou? Quarta série. Quarta série. Uhum. Então tá bom. E aí hoje você se dedica só a essa coisa de marcenaria? Só essa coisa que nós faz. Então, eu conheci o João lá na praça em Paraibuna. Sim. Aí eu pensei que ele que fazia tudo. Não. Aí eu quis entrevistar ele. Aí hoje ele me falou que ele tem parceria com vocês. É, por isso que eu tô sendo. Como é que é a parceria que ele faz com vocês? Então, nós faz aqui, traz material, nós faz e vende lá pra turma. Ah, tá. Mas, ô João, você não bota a mão na massa, rapaz? Eu ponho, pra venda, vou buscar madeira, trago tudo aqui na mão. Aqui. Ah, tá, mas a parte de fazer mesmo? De fazer é com eles. De fazer com eles? Mesmo. Ah, agora... Eu reino em casa, mas é muito pouco, porque eu não tenho tempo, né? O que você faz é pouco lá pouco, na sua casa? É pouca coisa. Então, entendi. E você nasceu onde, João? Nasci em Paraibuna. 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 Como que é o seu nome inteiro? João Carlos Moura. Mas em Paraibuna, em que lugar de Paraibuna? Na fazenda São Pedro. E a data que você nasceu? 1963, 1º de março. E fala um pouquinho então, como que era a casa que você nasceu? Conta pra nós. Era uma casa de 4 quartos, uhum. Cozinha, uma sede, né? Era uma sede, seu pai era administrador lá. Isto. Uhum. E os quartos tinham 2 janelas cada quarto. Então era uma casa mais ou menos, né? Mas era de pau a pique a casa? Não, casa de tijolo. Ah, já era de tijolo a casa, né? Tinha banheiro dentro da casa? Banheiro tinha. Tinha. Então já era uma casa diferenciada, né? Modernizada, Tá certo. E você foi na escola? Fui até a 5ª série. Até... Lá na fazenda mesmo tinha estudo não, pra você? Não, estudava aqui na cidade. Uhum.
E essa ideia de começar a fazer essas coisas de madeira para vender, de onde que veio? Ah, veio que, né, a gente olha o pessoal fazendo, aí foi fazendo junto também, daí eu conheci eles aqui, ó. Uhum. Daí foi, começou uma história que deu certo, né? Faz quanto tempo que você... Uns 5 anos, né? Por aí. 5 anos. Então, se o povo quiser comprar, nós já mostramos lá na cidade essas imagens, isso, né? Mostramos um pouquinho aqui. Uhum. Se eles quiserem comprar, liga para quem? Para você? Pode ligar para mim que eu corro atrás para eles. É, porque eu vou, liga para você, isso, que você passa que o serviço para eles. Junto, tudo junto. Então posso botar o seu telefone pode aqui? Pode, tá jóia. Né, o deles também. O, se você quer falar, se quiser vir direto. Aqui também? É. Se é. Se quiser vir direto também. Tudo pode bem vir aqui, Pedro? Pode. É. Que quilômetro que é aqui da Tamoio? 51 do Tamoio. 51 Tamoios e tem que ser no sentido Caraguá São sentido José. Caraguá, né? É. Então tá certo. E o que, que vocês fazem aqui então? Quais são os objetos que vocês vendem assim para a pessoa saber? Roda d'água, né? Roda d'água, faz. É... Moinho. Pilão. Roda para lustre dessa aí, ó. Eu faço com esse catavento. Quer ver o catavento? Quero, quero. Vamos, mostra aí, vamos lá. Vou pegar lá para vocês. Você vai buscar lá? Vou pegar. Você traz aqui, né? Mas a forma de tijolo é só ele que faz aqui na... Na região. Na região, para todos os olarios. Mas tem olaria aqui perto, então? Agora tá fechando, né? O meio ambiente tá fechando. Tá fechando, mas né? Tinha mais de 40, 50 olarias aqui. Eu lembro, tinha na beira da estrada, é, tinha, né? Uh-huh. Mas você conhece alguma pequenininha aqui ainda, que seja bem familiar, assim? Ah, tem, né? Tem? Tem. Se você puder me indicar, depois eu queria ver, tá? Porque eu gosto dessas coisas. Olha aqui quantas ferramentas, né, gente? Vou pegar nessa mesa aqui, que essa mesa aqui tá bem de trabalho, né? É, tá. Oi? É o serviço meu direto que eu faço, esse aqui, ó. Ah, esses cataventos. Esses cataventos, esse que pica pau, que arara, tem arara de todas as cores, vermelha. Mas isso aí o João não vende? Não. Não, isso aqui eu vendo. Isso aí é seu, né? Isso aqui eu vendo pra fora. Aham. Ele vende nos bar. Se alguém quiser encomendar, então pode ligar pra você. Pode. Como é que você começou a fazer isso aí? Você viu um e começou a fazer? Eu consertei um rapaz trouxe lá dos Estados Unidos. Dos Estados Unidos? Olha é só. É um patinho. Daí eu peguei o modelo e fui fazendo e mudando os modelos. Uhum. Que era só patinho que fazia, os marrequinhos. Sei. Aí eu fui mudando, pararam, mudei pica-pau, tem galinha, tem todos os tipos de... Tá certo. De coisa. Legal. Isso aqui eu faço direto. Tempo inteiro. Isso aí você finca num pedaço tem, de metal, né? Tem uma madeirinha. Ah, é madeira. E vai aqui é o pé dele. Ah, tá certo. Você coloca ele aqui, ó. E aí enfia no chão isso aí. É, assim você prega. No ar. Ah, legal. Você prega e ele fica virando. Uhum. Legal. Você faz qualquer bicho, né? Vários tem, bichos. Tem todo tipo. Todo tipo de bicho. Tem galinha, tem o pica-pau, tem arara, tem a maritaca. Certo. O tucano. Ô Pedro, algum filho seu quis seguir essa coisa que você está fazendo? Quis brincar na marcenaria ou não? Não. Não? Tem um rapazinho, ele faz outro serviço. Que serviço que ele faz? Ele faz reciclagem. Ah, ele trabalha com o rapaz aqui do... Lá em Paraibuna. É. Ah, ele não trabalha aqui. Tá certo. E a esposa sua é da onde? É da roça não? É daqui de Paraibuna também. É da cidade de Paraibuna, uhum. Mas não é da roça? Não, ela morou mais em Paraibuna. Morou no comércio na Paraibuna. Sei. Então tá bom. Ô, gente, eu acho que é isso aí, então. Eu acho que o que tinha que ver aqui eu já vi. Só se vocês quiserem mostrar mais alguma coisa diferente que tem aqui que eu não tô vendo, que eu não tô esquecendo. Não tem mais. Ah, vocês mexem tem com abelha ali, não? É, isso aí. É, tem casinha pra Jataí também. Vocês fazem casinha pra Jataí? Eu faço também. Faz casinha pra Europa também? Eu faço aí. No chão tu tem um aí que eu fico seu Zé, já é outro modelo. Qual? Onde você fala no chão? Aquela ali veio lá de... Aquela ali é de Jataí, né? Olha como é que tá de pó. Eu fiz pra uma vez no website. Põe aqui em cima. Tá dando pra ver. Coberta de pó. Ah, só tô vendo um negócio aqui do lado que depois vou perguntar pra vocês. O cambuci, tá vendo? É. Vocês têm pé de cambuci, não? Tem. Ai, meu Deus do céu. Tá dando cambuci agora? Tá acabando... Acabando a safra, né? É. Aí o outro aqui, ó. E o que vocês fazem com cambuci? Ah, eu reparo com a turma aí. Não, mas vocês não usam, não faz licor, não faz pinga? Não, eu faço licor, com licor, faço suco. Ah, você usa, o né? O que sobra aí, eu vendo pra turma aí, dou. Uhum. É muito. É muito que dá, né? Dá muito, dá, nossa, né? Muitos quilos. Aqui é o lugar bom de dar cambuci, né? Lugar frio, igual lugar frio. Com fruta aqui, ó. Vamos lá, vamos filmar o cambuci com fruta. Eu gosto muito de cambuci. Olha o tamanho caiu aqui. Aqui achei. Ele parece uma empada, parece um disco voador, né? Parece uma
Aqui cai muito aqui, daí eu pego e... É isso aqui, é só você cortar ele. Uhum. Cortar e pôr numa caneca, pôr açúcar e mexer já era. Você come ele puro com açúcar assim? Com açúcar e água. Com açúcar e água. Gelado. Uhum. E é gostoso. Ah, pra fazer o suco você tá falando, suco, né? O suco. A folha também é cheirosa, não é? Não, não tem cheiro. Não? Não. Ah, é, ela não tem aquele cheirão, não. É. Não tem cheiro de coisa. Tem cheiro de cor da mata mesmo. Goiaba, quase. É. Parecido folha de goiaba. Legal. Então tá bom. Eu trabalhei também muito tempo fazendo forma de tijolo. Pois é, o Pedro estava falando. É. Mas faz tanta forma assim que precisa. Né, fazia, eu no começo, né, fazia forma, não vencia fazer a semana inteira fazendo forma. Uhum. É muito larinho. Muito... Só o Vila tinha 13 larinhos. Nossa, mas a semana inteira fazendo forma? Semana inteira, o mês inteiro e... Mas por que? Gasta a forma? É que é muito larinha, né? Quando um é para outro. Sei. É, mas ela vai quebrando? Como que é a forma? Ela dura 6 meses, mas... Ah, é, então tem que trocar, né? Tem que trocar. A areia vai esmerilhando ela. É. Ela vai mudando mexendo, o tamanho. É, vai esmerilhando, né? É, aí o tijolo começa com defeito. Começa aí com defeito, né? Tá, daí tem que fazer outro, agora eu entendi. É. Então tá bom. Ô João, se quiser ir, nós podemos ir. Não, pode ficar à vontade, hein? Tem tempo ainda. Tem tempo ainda, né? Tem mais de uma hora ainda. Tem mais de uma hora? É. Ô, seu Joaquim, eu tô vendo que tem um ninho ali. O senhor não tem ovo caipira para vender? Não tem. Tá. Ah, essa época não tá tendo. Só uma galinha que eu tenho aí, as outras nem não tá pondo ainda. As outras não tá pondo. Legal. É. Ó, o cambuci é uma fruta muito diferente, né? É. Ah, o cambuci. Esse pé dali é bem mais doce do que este. Ah, dá grande, dá pouquinho e grande. É, né? E doce. E é mais doce, o pessoal casca já come. Esse aqui é bem mais azedo. É qualidade diferente, será não? Não sei, eu acho que era o grande, né? Uhum. Eu queria levar alguns para mostrar para minha mãe. Será que eu posso pegar uns? Pode, uns dois ou três? Pode pegar esses aí? Pode, aí tem mais aqui. Tá bom. Eu vou pegar uma sacolinha depois para pegar. Eu moro em Paribuna mesmo? Não, eu moro em São José dos Campos. Ah, é? É. Ah. São José dos Campos. Ô, seu Joaquim, e peça de carro de boi? Você nunca mexeu com isso? Faz carro de boi? Eu fazia carro de boi, charrete. O senhor fazia? Fazia. Faz. Aqui é a carroça que ele tá fazendo aqui, ó. Ô, louco, mas esse aí eu quero ver. Hã? Aonde que tá? Aqui, ó. Ah, tá. Essa carroça. Aqui, é. Olha aí. Aham. Uhum. Tá vendo? Essa daí é de IP. Essa é de IP? É. Legal. Ô, seu Joaquim, o senhor falou que fazia carro de boi? Fazia. Mas fazia ele inteiro? Inteirinho, fazia roda, mesa. E ainda faz ainda. Mas ninguém mais encomenda pro senhor? Não, agora caiu do uso, né? Ah, mas às vezes a turma quer pra enfeite, né? Às vezes quer. É. O Pedro pai é pequenininho assim, né, João? É esse que ele filmou lá. Hã? Filmou lá na loja. Por que que a turma não tá pedindo mais? É que caiu do uso por causa de trator, agora eu não uso mais, né? Então, mas assim, nem pra enfeite o pessoal não pede, os ricos. Às não... vezes quando usado aí pra enfeite, ele fica assim, não manda fazer, né? É. Mas ele fazia muito carro de boi, primeiro carroça. Carroça puxar em larinho, né? Fazia tudo. Uhum. Mas e se encomendar pro senhor, o senhor faz um carro de boi? Agora eu não tô fazendo mais porque eu tô com a vez muito ruim. Mas o seu Joaquim, não tinha umas ferramentas especial para fazer o carro de boi? Ah, é a mesma ferramenta que faz outras coisas, é show. Não tinha nenhuma especial então? Não tem. Mas então, não tinha umas madeiras certas para fazer os pedaços? Porque, por exemplo, hoje em dia já não pode pegar mais, né? Porque tinha umas madeiras que já vinha... Ah, é. Mas a gente compra, quando ia fazer, a gente comprava as peças da cor, as pranchas, né? As pranchas, né? É, daí a gente retalha ela aqui e faz no jeito que precisa, né? Porque já tinha umas madeiras que o senhor encontrava torto na mata, né? É, a verdinha, né? E o jeito que é o torto, bom pra usar, né? O bico, eu já vi, eu não fiz, mas já vi, cara, assim, você aproveitava o torto da madeirazinha e fazia o bico. O bico? É, também. É. Fazia, ó.
o bico do carro já no, na mesma madeira. Então, e cada pedaço do carro de boi tinha uma madeira melhor para fazer, indicada, não tinha? Até sempre tem a cheda, é madeira boa para aguentar, cabeçalho, né? Uhum. Aí o furo, essas coisas. A roda do carro de boi, como que tem? Ela é dividida em três partes, não é? É, em três partes. Como é que chama as partes? Aqui tem o meião e as cambotas, né? As cambotas é do de fora? De lado, é. E o meião é aquela parte central? Do meio, é. É grossa assim, né? Uhum. O meião. E tem as cambotas de lado. E quando tinha a roda raiada, tinha outro nome? Ah, é. A roda raiada é... Carroção? De carroça, né? De carroça. É. E qual que é a diferença de usar a roda inteira e a roda raiada? A raiada fica mais leve, né? Fica mais leve? É, mais leve. Mas pra andar no barro assim, as duas é igual ou não? Como que é? A de boi, é, de carro, sempre é melhor, porque não entala, né? Ah, não pega as coisas ali no meio da, é isso, dos é. Raios, né? É. Cambota. Ah, esse é cambota? É. Vai aqui, ó. Ah, você tá fazendo, né? Tá fazendo aqui. É. Tá vendo? Aham. Uhum. Mas esse é uma cambotinha da roda raiada, né? É isso. Porque tem as cambotas que é da roda inteira. É. Tá certo. É, e essa também chama cambota? Essa pequenininha. Também é cambota. Essa também é cambota. É. Cambota, tem dois nomes, o aro, né? Cambota ou aro? O aro, né? É, porque é a parte de fora, né? É. Diz que o carro de boi tem um número de peças que é 150, não sei quanto. Você sabe quanto que é, não? Do que, ô? Porque o carro de boi diz que tem um número de peças diferentes uma da outra. Você já contou para saber quantas tem, não? Eu não contei. Nunca contou? Não contei, né? Você vai colocando e vai fazer, montando, né? E pronto, né? Então, antigamente o senhor fazia com metal ou era só tudo na madeira? É só de madeira mesmo, né? Não tinha metal? Não tinha. Parafusava a frente e pronto, né? Mas assim, para ligar, por exemplo, o meião com as cambotas, aí não tem. Não tem para. Não tem nada de metal. Não tem metal. Aí usa reia, né? No meio. Reia, que chama? É. Aí te fura de uma peça na outra assim e atravessa duas peças. Nós pôr num lado e do outro, é reia. Reia. É. Aí ligava as duas. Aí liga e roda, né? Uhum. Fica. A gente faz um furo assim, mais ou menos largo assim. Uhum. E não precisa ser grossa, porque enfraquece também, né? Aí. Vai arreio varlando de um lado, alguns vai varlando, alguns não vai. Mas como é que faz para segurar essa reia aqui no meio, para ela não sair nem para um lado? Ah, não sabe, porque daí vai a chapa, né? Ah, mas então vai metal, né? Vai. Ah, né? Por fora da roda vai uma chapa. Vai metal, vai a chapa larga assim e grossa. Uhum. Aí põe no fogo, uhum. Ela cresce assim, põe em um lugar e ela ajeita certinho o lugar e joga água nela, ela puxa. Ela puxa e aí aperta. Aperta que, nossa, chega a pular madeira de banda, né? Uhum. É. Por que o carro de boi canta a roda? Pra que serve aquele barulho que faz? Ah, o pessoal gosta, né? Do... cantar do eixo, né? É no eixo, é. Mas aquilo ali não tem nenhuma serventia pra avisar os bichos, pra nada disso, não? Acho não. O pessoal muito gosta do canto do carro de boi, né? É. O seu pai usava carro de boi, não? Hã? Seu pai usava carro de boi? É, usava, puxar cana no engenho, né? Puxar cana. É. E o senhor sabia domar os boi, não sabia? O não, amassava boiadinha. Amassava? É. Todos os boiadinhos amassava. Ele desde pequenininho treinava no carro. Aham. Uhum. E vocês usavam para arar a terra também, não? Usava. Usava? É, o boi também arava a terra. Para arar a terra parece que precisa de duas pessoas, não precisa? Em cima? Ah, é, tem um puxar o boi, guiar o boi e outro, né? O boi quando é bem prático, o que nós tinha lá não precisava. Não precisava dois? É, ajeitava ele assim, tocava ele embora, depois já voltava o trio. Não precisava nem na frente virar, só falava com ele e virava. Uhum. Aí a gente virava o arado, os contrários, e voltava, chegava lá no fim. Ele tornava a falar com ele, tornava a virar de novo na linha, não precisava gente pra... Era muito treinado, né? É. Mas essa coisa que nós fazia direto o tempo inteiro. Uhum. Ô, seu Joaquim, o senhor tem saudade daqueles tempos atrás, não? Ah, é bom, né? O que o senhor sente falta daquele tempo lá? Ah, tinha mais saúde, ele tinha tudo, né? Naquele tempo. Agora já é diferente, né? Tá diferente? É. Diferente para melhor ou para pior?
É, numa parte é melhor, e na outra parte é pior, porque a gente perde a saúde, perde, né? Mas no jeito das pessoas, no modo de vida, é disso que eu tô falando. É. Como que é? O senhor achava que era melhor antes? Agora é sempre melhor, né? Tem mais fácil as coisas, né? Hoje tá mais fácil, é, né? É, mais fácil. Ô, seu Joaquim, eu esqueci de perguntar uma coisa. Quando morria as pessoas, como que era? Ah, levava, né? No muro até lá, no, né? Juntava com o mundo de gente, levava no cemitério. E os caixão, como é que faz? Mas levava no caixão ou na rede? É na rede, a maior parte era naquele tempo era rede, né? Rede de pano? É de pano. Mas era nem caixão, depois de um tempo pra cá, já ferraram. Começou a ser caixão. É. Mas o que botava nas costas, assim? Aí, aí põe uma vara, um bambu, e carrega de dois, um na frente e atrás. Aí quando vai cansando, carrega uns 100 metros, 200 metros, já o outro entra. Era assim, aí ia revezando, né, direto. Aí umas 10, 15, 20 pessoas vêm, aí ia revezando, assim não cansava ninguém, né? E ia embora. Mas aquele negócio de botar nas costas, chamava Bengue? Você não tinha esse nome? De carregar os defuntos, não? Eu não sei, era um... Eu acho que é isso mesmo. É, você lembra desse nome? É. Eu não lembro. Bengue. O seu Joaquim, e o velório? Não fazia velório na casa das pessoas? Você fazia, né? Eu fazia velório. Fazia com biscoito, né? É. Como que era o velório? Conta um pouquinho pra gente. Um fazia 3 dias, outro fazia 9 dias. Não, mas peraí, 9 dias de velório? É. Não, com o morto ali? Não, depois levava ele, né? Aí começava a fazer a novena, né? A novena que é, você tá falando. É. Não, mas quando o morto morria, ficava na casa da pessoa, aí né? Aí o pessoal ficava aguardando ele até outro dia, né? Que reza que fazia isso? Qualquer tudo quanto era reza, rezava ali, né? Você lembra o nome das rezas ou não lembra? Ah, eu não lembro mais, mas tu rezava. Todos os capelão sempre ficavam rezando ali, né? Tinha o Senhor Amado, não? É, sempre rezava. Senhor Amado. É. O senhor lembra umas cantorias que fazia, que chamava Excelência? Tinha as pessoas que vinham cantar, não lembra? Eu lembro naquele tempo, mas eu não vi cantar, não. Ouviu falar disso? Eu ouvi falar, é. Ah. É gostoso conversar com ele, viu? É. Tem dia que eu fico hora aqui conversando com ele. É. Mas então lembra alguma coisa de perguntado que vocês conversavam? Né, senhor? É. E caos, seu Joaquim? Você não lembra de um caos antigo? Pedro Malazarte, a história? Ah, o pessoal contava muitos caos, mas não guarda, né? O senhor não guardou? Não. E as canas? O senhor tem alguma cana aqui ainda, né? Lembrança de cana. Lembrança. É. De vez em quando vocês tomam um cardinho de cana, não? Aí sempre são, o Sérgio sempre leva lá e mole, tem um engenho lá e tem mole. Tem engenho, né? Café de garapa vocês fazem ainda ou não faz? Não, né? Faz mais. Não. É só no açúcar. Agora é só no açúcar, né? É só no açúcar. Não lembro nenhuma arte que o senhor fez quando era criança e esqueceu? Não lembro, né? Difícil. O senhor não aprontou nada quando você era criança? Não, ele só trabalhava. Só trabalhava? Dava tempo de fazer. Não dava nem tempo. E o senhor já apanhou do pai e da mãe, não? Ah, ele batia um pouco na gente com fazer as coisas erradas, né? Mas então o senhor fez, olha lá. Alguma coisa o senhor fez, né? É. A turma falava que quando vinha visita em casa, o pai e a mãe já olhavam assim, os filhos já sabiam. Tudo sabia o que era. Já era o jeito que era pra comportar, já sabia já. Né? Diferente agora, né? Agora ele vê os filhos batendo boca com o pai, né? É. E vocês iam toda hora pra Parebuna? Vocês iam muito pra Parebuna? Como que? Ah, era pouca vez que ia, né? Quando que vocês iam, né? Uma vez por mês, também. Uma vez por mês? É. É bastante a gente que uma vez por ano só, viu? É. Na Semana Santa, ou na Festa do Divino. É isso, é. O seu Joaquim tinha a Festa do Divino por aqui, não? É só no Espírito Santo aí, no bairro inteiro. Lá tinha? Lá tem. Não, mas antes, quando você era criança? Não tinha. Não tinha? Não tinha. E vocês nem iam para São Luís do Paraitinga, era muito longe para vocês. É longe, é. Muito longe. Só tinha festa com remédio, na Varginha, assim. Perdendo atividade. É. Natividade também, né? É longe, né? Esse bairro que tá falando é perdendo atividade. Eu tô vendo uma planta ali, você tá vendo aquela da folha larga? Ah. Como é que o senhor conhece ela? Diz que é jaborandi, né? Jaborandi. Você conhece ela, João? Não conheço. Que é bom pra lavar cabelo, pra queda de cabelo, né? Isso é bom pra lavar cabelo. Diz que é.
aquilo ali nasceu ali, não plantou, tem uns pés por aí, não foi plantado aí. Eu já tomei aquilo lá pra digestão, é bom. É bom? Parece que é bom, é. Mas não é pariparoba? É pariparoba que eu chamo aquilo. Eu chamo de pariparoba. É. Mas aquela lá pro senhor não é pariparoba. Não, aquela ali é jaborandi. Essa é jaborandi. É. A pariparoba, a folha é mais brilhante. É diferente um pouco, né? É menorzinha e mais brilhante. É diferente essa aí. Tá. Pariparoba. Eu tô vendo se eu tenho pé de taioba ali também, né? Vocês comem taioba ou não? Ali na horta, ó. Tem taioba e tem inhame ali. Tem, ó. Taioba, minha mulher gosta muito de comer. Ela come, ela... é bom pro intestino, ela fala muito de intestino. Ela gosta de comer? Ela come direto a taioba. O senhor tem também a caninha do brejo ali, né? Tem. Vocês usam também, não? Eu sempre uso. Parrinha é bom, né? Parrinha é bom, ela né? É bom. Então vocês usam bem planta, né? Ah, é, tem. Que eu vi que tem hortelã. Eu tinha bastante planta aí de... De chá. É, de remédio. Uhum. E acabou, tinha uns pés ali de vários tipos. Tinha. Como é. Ali ainda tem, como é. Penicilina, tinha. Vários deles. Mas acabou tudo. E essa. O que tá essa primeira ervinha aqui? O que, que é? Saia branca? Como é que você conhece aí o nome? Ah, esse aí eu não sei do nome, eu contaram o nome, eu me esqueci. Mas é remédio também, não? Ah, eu acho que não, né? Diz que é até meio tóxica, né? É, diz que é, mas tem gente que fala que bota isso na cabeça, folha, pra dor de cabeça. É, pode ser bom, né? Dá uma amolecida, mas você nunca ouviu falar. A folha, Não toma nada, não. Ah, é. É a folha. A folha. É. Tá bom. Ô, seu Joaquim, eu acho que eu vou indo, então. Que aí eu já chego mais cedo lá em casa, que eu não gosto de chegar muito de noite. Agradeço, senhor. É. Obrigado, viu? De nada. Eu vou botar o seu telefone, se a turma quiser vir aqui na sua marcenaria, então já pode encomendar alguma coisa, né? Pouca coisa agora. É, o Pedro falou. É, de primeiro eu fazia de tudo, né? Eu fazia vitrô, fazia veneziano, fazia de tudo. Com licença. Aqui. Essa aqui é obra sua também, então? É. Legal. Que é esposa? Esposa? Oi, é. Boa tarde. Prazer, Chico. Vai pôr uma água, fazer um café rapidinho lá. Rapidinho. E essa escada aqui é sua também? É, pode subir aí. Ah, que legal. Ô, João, então nós estamos aqui na sua casa. Vamos explicar esse filme aqui, né? Eu conheci você lá na praça lá de Paraibuna, né? E aí gostei do seu artesanato e quis marcar uma entrevista. Uhum. Daí nós acabamos indo na casa do seu Joaquim, né? Foi. E aí, porque eles, na verdade, eles que montam a maior parte das coisas. Isso. Você, assim, você pega a madeira e leva pra eles. Tudo. Eles fazem e você vende. É assim que funciona a história, né? Eu tenho meu... Você quer mostrar o que você faz? Vou mostrar então, é isso aí. Vou mostrar também, porque senão vai ficar parecendo que você só é atravessador, né? É. Aí você viu o que é a estante ali? Eu vi, já filmei, já filmei. Olha lá, a mesinha ali, aquilo ali é um pé de fogão. Ah, é? É, eu montei ela. Ah, você é meio professor Pardal de marcenaria também. Se bater o olho numa coisa, já vejo o que, dá pra fazer. Já vê o que, dá pra fazer. É. Tá bom. Aí, isso aí eu continho 11 anos. Isso é você? É. E que é aquele foto preto e branco que a turma coloria, né? É, isso aí é pintado, é, né? É pintado, é. Você com 11 anos. Aham. E esse caminhão aí, é seu? Caminhão é meu. Você usa ele pra? Esse aqui é pra puxar material aí. Puxar terra, areia.
Você faz de tudo aí, então, ó, hein, rapaz? As floreiras que você tem ali. Isso aí é um depósito, lá, fazendo um armário daqui, vou fazer uma cozinha aqui. Só fazer a cozinha? Isso. Um fogão de lenha, né? Um fogão de lenha. Ah, bom. Olha lá os dormentes de linho de trem. Nossa, tá, como que é bonito esses dormentes, né? É. Desse lado também aparece, parece, né? Parece melhor, gente. Cuidado com o... Tô vendo que tem uma água. Olha que bonito isso. Isso aqui você também parece que é uma loja de material usado isso aqui, né? É. Olha aí, só aí, quanta coisa velha. Aqui é minha mercenaria. Tá vendo minhas coisas lá? Tupi, aqui tem a serra. Aqui tem coisas que eu faço aqui também. Tá, então, faço, o que você faz é assim? Faço mesa. Uhum. Só aquelas mesas com... Que tava lá naquela loja de carro. Uhum. Então, que lá eu faço aqui. Aquela lá os quadros aqui, ó. Daí eu monto ela. Ah, esses aqui são os quadros da mesa. Aham. E você faz na hora que sobra tempo, então, não, né? Sobra tempo. Você viu aquela mesa de cruzeta? De cruzeta. Aí, ó, é tudo disso aqui, ó. É tudo disso. Ó, eu serro a cruzeta. Isso aí ainda estão retirando dos postes, essas coisas, não? Você acha tão... lote na Marginal em São Paulo. Ah, você compra na Marginal em São Paulo. É. Uhum. Aí, ó. E quanto você paga nisso aí, você sabe? Hoje mesmo pesquisei lá, é... R$22 cada uma. Cada um lote de 80. E você tem que comprar um lote de 80? Comprar um lote de 80. Pra retirar? Pra retirar. Se for pra entregar, é outro preço. É. Mas daí eu vou buscar, né, de caminhonete. Ô, tá. João, fala uma coisa. Nós esquecemos de dizer os preços, né, das coisas que você faz, né? Então, o pilão é na média de 250, 200 aqueles reais. Aqueles pilão grande que de tem um, ali? De um, é 90 centímetros. 90 centímetros. É. Com a mão também? Com a mão completinha. Mas aí pra pessoa vir buscar. É, porque na feira. Na feira? É, eu levo tudo na feira, tá, ou em casa. Ou liga pra você e combina pra vir pegar, né? Aham. Tá. 250 mais ou menos. 250 não passa disso, então? Não passa. Hoje, né? Não passa hoje. Disso. Legal. Porque você vai no mercado comprar, é a média de R$600 cada um, né? Uhum. Enquanto eles vendem um, eu vendo 20. O legal. Pessoal procura, um vai passando pro outro e vai. Eu acho que vai chover uma... encomenda pra você, você é, vai, né, ver, viu? É. Aquela mesa que tinha lá na loja, é, aquela mesa bem acabadinha lá, com os montada bancos. Montada aqui. Montada aqui. De peroba. Você que montou. Isso. Aquela lá é 1.200. Mil a mesa. Ai. E mais 250 cada banco. Cada banco, tá certo. E esses ferros, olha, tem forma de tijolo. Nossa, quanta coisa tem aqui, né? Você viu aqui, ó. Que bonito. O que é isso aí, João? É um artesanato. Quem que fez isso aí? Isso aqui eu já arrumei assim, já. Ai, João, que coisa bonita. Deixa eu fechar isso. Ó. João, que bonito isso. É feio com Jesus Cristo, né? E o... Você não quer vender isso e aí, os não? Dois ladrão, né? Eu queria dar de presente pra minha mãe esse negócio, mas... Nossa, cara, isso aí... Você não quer vender, né? Então, você fica. Mas você. Depois eu... Deixa eu esquecer ele um pouquinho. Não, então, se você gosta, não. Se fosse pra vender, eu queria. Aqui que é aquela... O que é aquele negócio ali, João? Aqui em cima. Isso aqui... É uma tesoura, né? Tesoura do quê? De cortar... É, eu já vi isso aí num filme. Cortar crina? Eu já vi isso aí num filme. Uhum. Mas não sei pra que serve também, não. Quer ver? Você já viu no filme? Mas o que você estava fazendo? Na televisão, não vi na parede pendurado também. Aham. Uhum. Ah, você viu pendurado também. Eu acho que isso é pra cortar a crina de cavalo. Ó. Cortar crina, será? E cortar rabo. Ó. Tá com cara. Ó. Ah, é. Ela você trabalha aqui, ó. Ó, o povo vai assistir no vídeo e eles vão falar pra que serve isso aí. Ah, com certeza, tá. É. Eles vão saber pra que é. Você gosta de colecionar coisa velha também, gosto, né? Tudo quanto é traia velha, eu vou no ferro velho e trago. E esse o Jesus e os dois que estavam juntos comigo? Dois ladrões, né? Na cruz. Onde que você arrumou isso aí, João? Isso aí eu peguei de um amigo meu lá. Ele cansou de ver aquilo ali. Cansou. E jogou, né? Falei, pô, você jogou. Você jogou, negócio, eu quero. Aí ele pegou e falou, quer, você pode levar. Pode levar, eu peguei e trouxe. Levou. E ele chamava Roberto Mantovani e morava em São Paulo. Uh-huh. E tinha uma chácara aqui. Uh-huh. Aí ele falou pra mim, falou, pode levar pra pode você. Pode levar que eu não quero mais. Não quero nem ver mais. É. Aí eu peguei e trouxe, e ele faleceu, né? Então eu falei, vou deixar aí no rancho. Tá bom. Você tem um oratório ali, quem que fez aquele oratório? Aquele ali eu mesmo. Você, né? Tá com cara de ser mais novo esse oratório aqui, né? É um caixote que eu... Um caixote que se adaptou. Você botou o padre Rodolfo, Jesus e tem mais... Não sei o que... É...
São João Bosco. São João Bosco. Essas balanças também é tudo coleção sua? É. Eu vou comprando, vai pondo aí. Essa cadeira é sua também? É, isso aí eu montei aqui, um banco. Um bancão. É. E isso aqui, alguém usa? Isso aqui faz exercício? Isso aí eu faço. Você faz? Eu faço. Aqui, ó, tem umas rodas. Aí a roda montada aqui. Essa é a roda montada pra você colocar no carro de boi depois. É. Na verdade. Isso aqui vai pra feira, né? Isso vai... Ah, eles usam assim pra lustre. Pra lustre. Ah. Pra mão de pilão. E essa roda se vende por quanto, João? A roda é R$300, cara. 300. A roda é mais trabalhosa que o pilão. Você viu lá, né? Eu vi, é. Então, e aquilo lá ainda falta as cambotas ainda. Sim, é, aqui já tá, né? É, já tá certinho. Você começa pelo raio torneando o cubo, uhum. Daí faz os raios, daí monta. Encaixa as cambotas. Encaixa, depois tem que fazer o aro. O aro ainda. É. Mas é tudo entrar na marreta. Entrar na marreta. Na marreta. Pra não sair mesmo. Pra não sair. Podia ser legal mostrar eles fazendo isso, é, né? É, então. Mas isso aí demora um tempo, né? Porque não é de um dia pro outro que eles fazem, né? Não tem como. Então, tá. Só bom. Se estiver montando mesmo. Só se estiver montando, aí a hora de montar deve ser legal, é. Aham. Uhum. Então tá bom. Isso aqui é a sua ferramenta aiada. É. Olha lá, você viu a plaquinha lá? Quem tem fé não cai. Mas agora tá engraçado, né? Eu já tinha visto aquilo. Vi. Mas você viu que tem um ponto de interrogação, né? Aham. Então tá escrito... Tá estranho isso aí, né? É, né? Quem tem fé não cai? Não cai. Mas devia ser um ponto de exclamação, não de interrogação. É, fizeram errado. Fizeram errado, é. Aham. Tem até uma hortinha no meio dessa baguncinha aqui. Agora que eu tô vendo. Consegui achar uma horta aqui. Tem até o pé de abóbora, couve. É, orquídea. Tem manjericão, salsa, língua de vaca, azedinha, tranchagem. Olha, tem bastante coisa aqui. É. Vocês comem essa azedinha, não? Come. Come? Tem a língua de vaca. Parece que aquilo lá, não sei se é berinjela ou giló, né? É lambari, né? Não, aqui é lambari, né? Você fala. É, mas você chama lambari, isso, né? Isso, é. Mas isso aqui tá com cara de ser ou giló ou... Pô, você tá vendo essa pimenta aqui, ó? Qual? Isso aqui é a segunda mais ardida que nós tem aqui. Ah, é? É. Quero acho que a primeira é o chile que tem. Quero distância dela, então. É? É. Não, mas tem gente que gosta, né? Eu também não como. Nossa. Sou alérgico até. E aqui, quem que gosta de coentro? Diz pra mim. Isso aí é a mulher que planta, hein? Ela planta. É. E ela gosta, pelo jeito. Aí, alecrim. Alecrimzinho. Até um pé de mandioca tem meio. Sim. Essa foi a horta mais misturada que eu já vi. É. É porque vai cair no barranco ali, não tem como. É mesmo, fazer. Caiu o barranco, né? Olha agora que eu vi. Então tá bom. Bom, eu tô por conta sua, se você achar que não, nós temos que ir. Vamos tomar café primeiro. Então vamos. Senta aí, fica à vontade. Vou tomar um cafezinho. Deixa eu pegar um. Eu tomo sem açúcar. É, sem açúcar, sem nada? É, se for, eu até prefiro.